De novo, quais são os seis aspectos ressaltados por Charaka quando ele começou a criar a epistemologia do Ayurveda? Dravya, Guna, Karma, Samanya, Vishesha e o esquecido Samavaya. Dravya, Guna, Karma. Essa é a parte estula da coisa, é a parte palpável, mas digamos assim, física. E aí tem a parte mais teórica, conceitual. Samanya, Vishesha, Samavaya. Certo? Qual é o nome disso? Shadpadartha, que é o momento aonde o Charak conseguiu estabelecer, né, a escola do Charak, uma linha de racionalidade médica. E dentro dessa racionalidade médica, o Samanya e Vishesha, dentro do charakismo, vai ser a capacidade de você pegar gunas para consertar um problema. Se o Pitta está com muito Ushna, você põe Shita e etc. Ok? Mas esse Samavaya, o terceiro A, Samavaya, é longo, ele é um ilustre desconhecido. Mas ele também tem a sua importância. Então, a gente no Ayurveda não acredita tanto em tomar comprimido de B12, nunca acredita tanto tomar vitamina de cálcio, não acredita tanto tomar qualquer coisa sintetizada em laboratório por conta desse princípio chamado Samavaya, que a gente pode traduzir isso num New Age como assinatura energética. Se você quer botar alguma coisa dentro do mundo New Age, você escreve o energético do lado, só não pode ser o Red Bull. Mas o que que significa esse conceito de assinatura energética? Suponha que a cenoura tenha beta-caroteno, não sei o que lá, não sei o quê. Ok? A visão ocidental vai ser muito simples: sintetiza o beta-caroteno. Não fica tendo que produzir isso, cenoura, transportar a cenoura. Se o que o corpo precisa é beta-caroteno, você simplesmente pega o que o corpo precisa e dá para ele. Ok? É uma visão mecânica. É uma visão não umbilical da existência. Atenção para a palavra umbilical. Ok? Não importa de onde aquele beta-caroteno veio. O que importa para a célula é comer beta-caroteno. Isso é uma visão Asamavaya, aonde não existe uma relação intrínseca entre o componente químico e o corpo de onde esse componente químico, digamos assim, nasceu, foi aportado. Ok? Mas no Ayurveda existe uma relação prânica que garante uma assinatura energética que não é científica no sentido ocidental do termo, que fala o seguinte: se você come alimentos que você colhe da natureza e você come alimentos frescos, a chance daquele beta-caroteno da cenoura ser bem aceito pela tua célula é muito maior de ele ser reconhecido enquanto beta-caroteno do que o que você comprou no multivitamínico, Centrum, que seja. Por quê? É só uma questão de crença? É só uma questão do tipo, eu acho isso, você acha aquilo? Bom, o conceito de Samavaya é que você, Samavaya no caso aqui ainda, você consegue tirar o frio da água. Mas quando o frio da água não é tão bom, você consegue tirar a umidade da água e você consegue fazer uma água que não umedece, suponha. Mas ainda assim, se você dá essa água que não umedece para o corpo, ele dificilmente vai tomar aquela água e umedecer. Qual é a noção mais, digamos assim, primeira do conceito de Samavaya? É uma relação muito intrínseca entre A e B. Por exemplo, água. Se você pensa uma água que não umedece, você vai falar: epa! Que pão
dia é esse? Sabe quando você pede um queijo quente na lanchonete, aí você abre, epa, cadê o queijo que era para estar aqui? Sabe, para ser um queijo quente, precisa ser pão e queijo, não basta ser só um pão quente, certo? Então, quando a gente pede um queijo quente, a gente está imaginando que quando a gente abrir dentro, não vai ver uma micro, nanofatia de queijo lá dentro. A gente vai falar, essa água tem que umedecer para ser água. Ok? Então, essa é a característica do Dravya para o Guna, que é a relação do tipo assim. Esse elemento, ele precisa ter essa guna para ser chamado de água. O fogo precisa ter a guna quente para ser chamado de fogo. Ok? Mas, na perspectiva do Ayurveda, a relação é Dravya, Guna, Karma. Ou seja, o efeito que o beta-caroteno vai ter em você é porque ele é uma guna de um Dravya. E não porque ele é beta-caroteno. Ah, então quer dizer, Namastê, que a pessoa vai no laboratório e vai tomar um negócio manipulado e etc. e não vai funcionar? Vai. Muitas vezes. Só que tem vezes que também não vai funcionar. Por que que a medicina ocidental às vezes olha e fala assim: eu não tenho a menor ideia por que que o corpo não está fazendo o que ele devia fazer com essa substância química? Se a gente dá um treco diurético para o corpo deveria fazer xixi mais. Certo? Na cabeça ocidental. A ação, ela é independente do Dravya. Agora, na visão ayurvédica, como é que a conta fecha? O Dravya, ele tem um prana dentro dele. Esse prana é um facilitador para o corpo entender qual é a guna. E da guna ele conseguir exprimir um karma. Então, para o Ayurveda de novo. O Dravya tem um prana, que funciona como, sabe esses cartões de aproximação hoje em dia, que você paga, tipo, você chega perto, o cartão você nem que tem que botar lá o dedo, Covid, etc. e tal. Ah, graças a Deus que eu saí do cartão de aproximação. É mais rápido, etc. Ok? Então anota aí, por favor. Para o Ayurveda, o alimento é um cartão de aproximação. Tem muito prana dentro dele. Você não precisa passar o cartão, enfiar o cartão, botar a senha, etc. Você só chega ali, que eu via isso muito antigamente com o pessoal daqueles negócios de ônibus, sabe? Que o cara só botava a carteira no sensor e passava. Ele funciona de uma forma muito inteligente, porque tem muita bioeletricidade entre a carteira e o receptor da pessoa. Mas não adianta você ter, digamos assim, dinheiro na tua conta bancária, se o cartão não estiver funcionando, o cara do supermercado não vai ficar feliz contigo. Você pode jurar de pé junto, perguntar se tem Pix. Mas o ponto todo é: o que que funciona? Funciona a relação do prana do cartão com o prana da maquininha. Não é o cartão que paga a tua conta. E é essa visão ocidental. É o composto químico que faz aquilo. Ok? Então, como que o Ayurveda explica a noção da medicina ocidental sintetizada a funcionar? O Ayurveda fala assim: o corpo humano, ele tem prana. E mesmo que a qualidade daquele cartão esteja ruim, rasurado, etc., se o corpo tiver muito prana, ele vai cuspir no chip, vai fazer alguma macumba ali no chip, no bom sentido da palavra macumba e tal, para o prana da máquina leitora do corpo conseguir decifrar que raios aquele composto quer que o corpo faça. Então é ridículo a gente dizer que a medicina ocidental não funciona. Claro que funciona. É óbvio, tem milhões de situações onde ela funciona. A nossa dificuldade é entender por que que ela às vezes não funciona. Porque não existe esse conceito da ideia de que é o prana que faz uma guna de um dravya exprimir um karma. Então, quando a gente estuda Ayurveda, o que que a gente passa a buscar?
A gente passa a buscar que o que a gente está consumindo para o nosso corpo seja mais rico em prana, para mesmo que aquilo eventualmente tenha pouca vitamina C, o corpo conseguir renderizar muito do que ele precisa a partir daquilo. A palavra aqui é renderizar, no sentido de que o corpo, ele entra numa alquimia do prana dele, com o prana do elemento que está ali, e alguma coisa é forjada a partir desse encontro de inteligências. Ok? Então, na perspectiva do Ayurveda, quando você toma um remédio ocidental, sintetizado e não funciona, é porque o teu corpo não conseguiu fazer aquele cartão funcionar. Limpou, sabe? Vocês já tiveram essas situações que o cartão está ficando velho e aí a pessoa fica passando um papel, um pano em cima do chip, bota de novo, às vezes funciona, etc. e tal. É isso que o nosso corpo faz quando ele pega uma vitamina C, uma B12, etc. isolada, ele pergunta, que jossa é essa? Eu não sei, atenção. Eu não sei quem é você. Aí o corpo começa a quebrar a cabeça para descobrir o que, que aquele negócio em javanês está escrito na frente dele. Bom, a relação, isso é o ponto de, assim, né, de tomada desse aspecto. O conceito de Samavaya no Ayurveda nos ajuda a justificar por que, que a gente vive de uma maneira onde a gente se alimenta de prana através da nossa pele, através do nosso nariz, através dos nossos sentidos, o melhor possível, de forma em que o que o nosso corpo precisa usar de prana para entrar em contato com aquela função, ele entre com a função certa. Pega o ashwagandha, por exemplo. O ashwagandha, ele chega cheio de função dentro dele disponível. O corpo, estando inteligente, ele vai pegar a função dormir, quando precisa dormir, e a função ficar mais, digamos assim, forte, com mais libido, quando precisa daquela função. Ok? Se o corpo estiver inteligente, se ele não tiver, ele pega errado. Ok? E aí, o que o Ayurveda faz? Só um segundinho. O que o Ayurveda faz? Ele fala, por exemplo, o ashwagandha, ele é uma erva que pode servir tanto para você dormir, quanto para você malhar mais. Se você pega o ashwagandha e mistura com noz moscada, a chance do teu corpo escutar que é para dormir aumenta. Se você pega o ashwagandha e mistura ele com tríbulos, a chance do teu corpo escutar que é para dormir diminui bastante. Provavelmente você não vai querer dormir tomando ashwagandha com tríbulos. E aí o que a gente faz? A gente entende, e aí esse é um ponto um pouco mais avançado na parte de herbologia, a gente entende que manobrar as ervas na herbologia ayurvédica envolve a gente ressaltar daqueles muitos dravyas, daquelas muitas ervas, algum tipo de guna específica, para que a gente tenha um monte de gente gritando no mesmo sentido e o corpo consiga pegar um pouquinho. Sabe quando você vai na feira e você pega uma laranja de um verdureiro, você pega uma banana de outro, você pega uma melancia do outro, você vai falar, aquele fulano lá vende uma melancia boa, vou lá nele. Aquele fulano lá vende uma laranja boa. Você faz a tua salada de fruta, tudo bem que isso não é uma... Suponha que isso seja ayurvédico, ok? Você faz a sua compra da feira com um pouquinho de cada erva. E você forma um composto agregado, um yoga, que é a palavra que é usada para isso, onde a chance disso ter um efeito colateral é muito mais baixa do que se você quisesse ter o mesmo efeito tomando tudo de ashwagandha, porque o corpo satura. Isso tudo a partir desse ilustre desconhecido do conceito do Samavaya, que é a capacidade do nosso corpo ter uma relação prânica intrínseca com os elementos. Envolve biodisponibilidade? Envolve biodisponibilidade, porque quando você está deixando o de molho, as leguminosas, etc. e tal, o que você está fazendo? Você está ressaltando alguns panchamahabhutas ali, diminuindo outros, ok? Então, no Ayurveda, a gente sempre vai perguntar assim, espelho, espelho meu, diga se alguém é mais bonito do que eu, no sentido de que tem um monte de pessoas que o espelho olha,
Tem um monte de características que um Dravya tem. Qual que vai ser ressaltado dali de dentro? É sempre uma grande questão. Uma grande questão, como diz o meu professor de sânscrito, significa uma grande questão. E aprender a borbulizar a guna que a gente quer. É uma grande magia do processo ayurvédico. É muito bonito. Ok? Bom, ufa! Pra galera do YouTube, socorro! Isso daqui já é um capítulo 2 lá na estratosfera. Passamos de Andrômeda. Aguardamos vocês na próxima turma do capítulo 1. Sim, perguntas. Pode mandar, por favor.